Olá pessoal do canal, tudo bem com vocês? Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. E, bom, gente, não se espantem comigo. Eu levantei já faz um tempinho, já fiz algumas coisas, já tomei o café, troquei de roupa, dei café para as crianças, também já dei comida para os cachorros e vou começar aqui a minha rotina. E, bom, gente, aqui em casa, todos os dias é assim. Eu levanto, tomo café, as crianças levantam, eu dou o café deles, dou a comida para os cachorros. E aí, eu vou começar o meu dia. Vou começar aqui já escovando meus dentes e vou mostrando para vocês tudo aquilo que eu vou fazer. Já peço para você que é novo aqui, se inscrever aqui no canal, deixar o seu like e bora para mais um vídeo. Bom, gente, já tô preparada pra começar a rotina de hoje. Olha aqui, ó. Olha, gente, a finurinha da minha trança. Gente, meu cabelo em si, ele já é pouco, né? Porque meu cabelo é liso, né? Eu nasci com cabelo liso. E aí, ele sempre foi pouco, sabe? E aí, depois dos meus problemas de saúde, como ele cai muito, ele ficou mais pouquinho, ó. E o tanto que meu cabelo cresceu, gente. Pra quem me segue há mais tempo, né? Sabe que o meu cabelo era bem curtinho, né? Era mais ou menos aqui, meu cabelo. E olha, o meu cabelo amarrado. Tá pegando bem aqui. Cresceu bastante meu cabelo. E já tô aqui pronta, gente, pra começar nossa rotina. Vou começar aqui pela sala, né? Eu sempre começo pelos quartos, né? Mas hoje eu vou começar pela sala, que tá um pouquinho bagunçado, né? Como vocês sabem, né? E pra quem não sabe, eu e o Isaac achamos uma caixa de brinquedo ontem. Eu fui buscar ele na escola e na volta a gente passou ali na rua de casa, que lá no comecinho tinha várias caixas de brinquedo na frente de um salão de beleza que tem aqui. E aí a gente parou, né, e tava tudo lá pra jogar fora. E a gente pegou alguns brinquedos, né, que ele foi escolhendo pra ele, pra Isabela, e a gente trouxe pra casa. E outras crianças chegaram lá, começaram a pegar também os brinquedos. Gente, brinquedos super bons, sabe? Bem conservados. E foi a alegria aqui de casa. Hoje, estão lá fora, brincando com os brinquedos. Porque parece que é assim, quando ganha um brinquedo novo, aí tudo é em torno do brinquedo novo. Quer brincar o dia todo com brinquedo, dorme com brinquedo, quer banhar com brinquedo. Até se esquecer, né? E aí tem bastante brinquedo aqui na sala, porque acordaram, já foram brincar, e aí tomaram café, foram lá pra fora, levaram outros brinquedos, já estão lá fora brincando com outros brinquedos. E vou organizar aqui, gente, ó, pra vocês verem aqui como que tá. Brinquedos aqui por toda parte aqui, ó, tem brinquedo. E aí eu vou organizar aqui. Porque eles tinham uma caixa de brinquedo, né? Que a gente achou essa caixa e era muito boa pra guardar os brinquedos.
Aí, brincando com essa caixa, acabaram entrando dentro da caixa, rasgou. E aí acaba que eles ficam sem lugar para guardar os brinquedos. Só que ontem a gente achou uma caixa, né? Que foi a caixa que a gente trouxe os brinquedos. E eu acho que eu vou pegar ela, por ela ser grande, e vou juntar tudo e botar tudo dentro. E uma coisa também, gente, que eu queria mostrar para vocês, que a gente achou, que não era nada. E depois a gente descobriu o que que era. Pra vocês. Olha, gente. A gente achou isso aqui, ó. Tá vendo? E aí, a gente trouxe, né? Tipo, veio dentro da caixa de brinquedo, né? Tava lá no fundo. E aí, os meninos deram pouca importância pra isso daqui, né? Aí o Kel falou assim: joga esses pau fora. Aí eu fui pegar eles e descobri que eles são lápis, gente. Olha. É um lápis. E ele é de pau. Tá vendo? Esse daqui é azul. Tem esse aqui que é marrom. Aí. Tem esse aqui que é branco. Gente, tem vários, vários lápis. E olha a grossura deles. Realmente parece um pau. Gente, que coisa legal. Os lápis de pau, você já tinha visto isso? E tem vários, gente. Olha aqui pra vocês verem. Tem esse aqui, ó. Esse aqui é amarelo, ó. É só apontar a ponta deles. Aí tem aqui, ó. Isso aqui. Não, esse aqui não tem. Esse aqui é preto. Aqui também não. Esse aqui é rosa, claro. Gente, e tipo, você olha pra um negócio desse daqui, ah, é uns pedaços de pau. Mas não, gente, são lápis. Gente, nunca tinha visto isso na minha vida. Ó, e todos eles têm ponta. E aí a gente descobriu, gente. Eu falei, meu Deus, era esses lápis aqui que meus filhos precisavam. Porque, gente, a Isabela consegue quebrar os lápis. E ela quebra os lápis de cor. E esses aqui, como que quebra? Isso é pau. Gente de Deus, é incrível. Ó, tem até o amarelo, o marrom e o azul. E aí depois eu vou apontar. Tem todos esses aqui. Só se tiver mais jogado aqui, eu não tô vendo. Depois eu vou apontar eles. E é isso, gente. Tem muita coisa, muito brinquedo, muita coisa boa, sabe? Os bonequinhos aqui, ó. Isabela já passou batom nelas, porque veio um batonzinho. Isabela já passou um batom aqui nelas, aqui, ó. E olha, gente. Boazinhas, bonequinhas. E é isso. Vamos começar aqui, né, gente? Porque se eu for mostrar pra vocês cada brinquedo, a gente passa aqui o dia todo.
Bom, gente, estamos indo pro culto agora. Que hoje vai ter cinema na igreja, primeiro evento do ano. E já estamos indo. A amor tá aqui. Força. A mão é forte, gente. Ela tá na metade do caminho. Aí, chega lá, eu mostro pra vocês um pouquinho como que vai ser lá, o filme que vai ser. E é muito bom, gente. Tipo, a gente sai um pouco do comodismo, a gente vai lá fazer uma coisa diferente na igreja. E o papai bateu é muito o bom. Nome. Então, bora lá. Vai ser um dia aqui. Bom, gente, falar um pouquinho pra vocês, né, sobre o filme que a gente assistiu, que eu achei, tipo, um filme muito bom, né, é muito bom esses filmes, porque sempre você tira, né, uma reflexão pra você, e uma das reflexões, né, que o filme traz, é que em um momento, né, da vida, tipo, no tempo deles, ainda existia muito racismo, né, naquela época. E, tipo, era quase impossível um negro se tornar famoso, principalmente no mundo do futebol americano, né? E quando ele vai conseguindo, né? Tipo, eles vão se destacando. Chega um momento que ele vai fazer uma entrevista e o rapaz pergunta assim pra ele, como que é ele carregar todo o time nas costas? E ele, tipo, o orgulho dele foi lá em cima e ele fala assim, pesado. E, tipo, ele, por um momento da vida dele, ele ficou, botou, né, todo o orgulho dele lá em cima e esqueceu de realmente dar honra a quem precisava a ser honrado. E acaba que no finalzinho do filme, né, ele reconhece isso, que tudo que ele fazia era toda honra para Deus e não por ele. E quando, tipo, todo o time foi alcançado, né, pela palavra de Deus, foi muito emocionante. Sempre que eles iam jogar, eles oravam e sempre entregavam nas mãos de Deus. E é uma reflexão muito boa para que eu e você, né, a gente possa entregar todos os dias a Deus as pequenas coisas que a gente faz e sempre saber, né, que tudo que acontecer na nossa vida, a honra e a glória é de Deus. Então, assim, foi um filme muito bom, um filme, assim, que falou muito comigo, me deu muita esperança, me deu também mais fé para mim poder aprender a ter mais fé nas pequenas coisas e sempre reconhecer o lugar de Deus nas nossas vidas. Então, foi isso, gente. Muito obrigada pelo carinho de vocês. Obrigada por sempre estar aqui com a gente. Um beijo no coração de vocês e até o próximo vídeo. Tchau, pessoal.